Salve, salve, meus queridos! Medici Land visita The Premium Steaks. Quando foi, Ricardo, que tu entendeu e virou essa chave, assim? Tipo, saiu da cozinha pra... Não, eu preciso ter mais tempo como empreendedor administrativo. Como foi isso pra ti? Isso foi num start, assim, praticamente, quando a gente pensou que pra crescer mesmo era uma coisa que... É montar um restaurante pra não depender de nós lá dentro. Tipo, minha equipe foi primordial, a equipe, né? Primeiro eu tive que arrumar a equipe pra gente poder começar a ver alguma coisa de... Ao galgar outros estados, galgar outros empreendimentos, como dentro da Premium tem a Pug, tem a Braz. Então isso eu só consegui com a equipe boa mesmo, que hoje, digamos, eu venho mais na Premium, entre aspas, como cliente, sento com a minha família, tudo, e vejo como é que tá. Só para o pessoal entender, o que é a Premium, o que é a Pug e o que é a Braz? A The Premium Steaks é uma casa de carne, casa especializada em churrasco, é o que eu amo fazer, foi a primeira, minha primeira missão dentro de gastronomia, dentro do mundo de negócios, entendeu? A Pug é uma osteria, que é uma segunda paixão que foi criando, foi crescendo, na verdade, quando a gente teve agora a ideia de abrir a Pug, como primeiro com pizzaria napolitana. Não entendia nada. Tive que viajar, tipo, bora entender de pizza napolitana, claro. Bora entender de tudo. Fui pra São Paulo, me especializei mais e bora abrir. Aí a partir disso a gente já foi entrando mais, só pra entender. Eu não sou italiano, não tenho nona, eu sou português. Então lá é bem um italiano, bem, entre aspas, bagunçado, com uma fusão muito grande de Nova York, justamente com essa brincadeira de pegar uma nem coisa Nápoles, tradicional nem Nápoles, isso, nem Nova York. A gente está no meio, do Atlântico ali. Com o toque brasileiro, obviamente. Isso, ainda tem o paraense, ainda tem as coisas que a gente tem que usar na nossa terra. E a Braz foi um filho da pandemia. Entendi. É o nosso bebê mais novo, que é uma hamburgueria delivery. Só funciona por delivery. A gente não vende no físico tudo. A gente montou um hambúrguer low cost para atender aí, para sobreviver na pandemia também. Cara, eu odeio rodízio. Odeio rodízio. É, no formato tradicional. Né? E uma das coisas, assim, que eu vi no teu almoço aqui, é que tem um esquema que ele parece rodízio, mas ele não é. Como é que funciona isso? Então aqui na Premium, quando a gente lançou a Premium no início, há 6 anos atrás, era de frente contra todos os rodízios. Belém só conhecia rodízio espeto, rodízio pai e tudo. E agora, no final do ano passado, eu inventei, a gente sentou, comecei com meus sócios, falei, cara, a gente tem que fazer isso. Muita viagem para São Paulo, muita viagem para entender. E foi mais ou menos a experiência, né? Então a pessoa vem e ela tem pelo valor lá, como se fosse um rodízio, entre aspas, um rodízio que a gente chama rodízio on demand. Uhum. Então você recebe uma cartela, você pode comer à vontade, só que só o que você marcar. Com isso a gente consegue até também controlar desperdícios, jogar comida fora. Exato, isso é pavoroso, né? Então de ver rodízio, já fui uma vez em rodízio São Paulo, acho que 8 anos atrás. E eu conheci o dono da água, pensando, quanto essa comida vai? Político. Não tinha uma política de poder utilizar o alimento, então é uma loucura. Não sabe se o movimento vem. Então, essa experiência TPS, como a gente chama, ela é um rodízio inteligente. Você vem, você vai comer o quanto você quiser, mas só o que você aguentar, o que você comandar, para não haver desperdícios e ficar 100% satisfeito. Pra comer de carne aí, Ricardo? Qual é a tua dica? Cara, embora acho que chegou um carregamento essa semana bom, muito bom mesmo, um short rib. O que é o short rib? Short rib, ele sai do acém, do dianteiro, como o nome já diz, uma costela pequena. Então ele é um extraído da costela também, do acém, do dianteiro. E um corte extremamente macio, saboroso, é chamado hoje no Brasil de novos cortes, né? Porque antigamente tinha as pessoas só conheciam 4 cortes. Fraldinha, picanha, maminha
e alcatra. Então é o corte do brasileiro para churrasco, só tinha esse. Sendo que o boi sempre foi o mesmo, então tá lá, então é assim, uma peça inteira praticamente do dianteiro do boi. Então daí são tirados vários cortes hoje em dia, o Denver Steak, o miolo do Assen, então tem muita coisa que é tirada, um corte saborosíssimo. A gente vai provar essa parada aí que acho que dá bom. Ricardo, muito obrigado por receber Medicilante. Que agradeço. Aqui no The Premium Steaks. Eu que agradeço aqui o convite. Isso pra gente é sempre estar falando sobre o que a gente ama, muito legal. Uma pessoa agradável, um amigo hoje em dia já, então é muito mais fácil. Beijo, meu amigo. Obrigado. Pra...